Somos tudo que fizer você sorrir. Core Odontomédica. Eu tenho certeza que nesta casa, uma mãe de família e outro pai de família vai estar assim bem representada. Eu tenho certeza que a gente tem sim que fazer valer esse voto que foi concedido a cada um de vocês. Que eu tenho certeza que pela vontade de Deus e pela vontade do povo, é por isso que cada um de vocês estão aí. Então eu peço a vocês, vamos sim entrar no diálogo. Se tiver alguma coisa para poder conversar, pode sim procurar o prefeito, procurar o secretário. Você, colega vereador que está aí, que sei que é oposição, mas não é oposição ao município, tenho certeza que vai sim estar de portas abertas para poder entrar no diálogo com o prefeito, com o secretário, com o que for, porque eu tenho certeza que quando o vereador cobra, eu também fui vereador desta casa aqui por 4 anos, e eu tenho certeza que quando eu cobrava, era que o povo chegava e cobrava. Então isso é o dever de vocês, vereadores, é isso aí. Eu tenho certeza que essa casa vai estar bem representada e que o município, que a administração vai estar sim, fazendo sim essa sintonia entre Câmara e Prefeitura para que a gente venha assim fazer um excelente trabalho no município. Muito obrigado a todos.